nosso corpo, negro, indígena, que transitou séculos desamparado, viu a esperança de uma declaração universal à inclusão dos nossos direitos. Não tivemos tempo de notar que o imaginário universal não nos cabia. Declaração de Direitos Humanos. Direitos humanos, direitos humanos, direitos humanos, direitos humanos. Corpo humano. Corpo universal. Universal, universal, universal. Declaração Universal do Direito dos Brancos. Dos brancos, dos brancos, dos brancos. Falar, falar, respirar, falar, respirar, falar, respeitar, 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 respeitar. Imaginar é um direito. Imaginar é um direito. Imaginar é um direito. Imaginar é um direito. Com até 70% de desconto. Center Shopping Aracaju, um shopping que é mesmo diferente de tudo. Vou, vou. Oi, Neto, tudo bem? E aí, pô, que demora foi essa, cara? Desculpa, que eu tava jogando. Tudo bem. Vamos trabalhar, cara, logo. Tá, mas antes eu preciso resolver as coisas no shopping. Tudo bem, bora logo então. Bora. Eu só tava procurando o Papai Noel. Nihao, você é Xiwang, mas você pode me chamar Meng Dui. Eu vim ao Brasil procurar oportunidades. Apenas uma vida de pescador não é fácil, especialmente para um jovem como eu. Às vezes, eu vou experimentar um momento constrangedor, como o preconceito e a confiança dos homens. Embora tenha várias línguas e culturas que me impõem dificuldades, mas eu ainda 要面对微笑和友善的问题，这就是我司法适应的方式。每天我起床、吃饭、上班，最后一天，我都会和我的朋友们一起玩。我一天中最困难的时刻，似乎是令人难以置信的，那就是我将头放在枕头上，回想起我留下的人。 Silencias-me. Lugar comum. Abocanhas-me na tua supremacia cis, hétero, branca, classe média.
regurgitas-me. Carne, intragável que sou. Mercadoria mais barata do mercado. Negra. Para falar do novo empreendimento da Moura Construção, condomínio Vila Verde. Aqui temos de tudo para o nosso bem-estar e conforto. Vem dar uma olhada. Eu acho que todo homem deve ter seu lugar ao sol para construir sua família e sua velhice. A propriedade privada é um direito e aqui você se sente no controle. Eu caminho todos os dias. Adoro o ar livre. E a noite passou a ser uma possibilidade. Para isso, o Vila Verde conta com monitoramento 24 horas. Era uma vez, em 1948, pessoas de diversos povos se uniram e escreveram essa história. Sobre liberdade, igualdade, justiça. Neste livro, você encontrará a receita da criação do maior poder de toda a humanidade. Mas para criá-lo, você deve levar esse livro com você. Pois essa é uma história sem fim. Cada um de nós deve escrever em suas linhas. Não deixe que se esqueçam deste livro. O poder que agora é seu é direito de todos. Nós, que somos terra, que somos rio, que somos pássaros. Os desabrigados, os traídos, os queimados. Nós, que ainda carregamos o fardo dos que tiveram seus corpos roubados, ultrajados, assassinados. Tivemos nosso espírito atacado, proibido e mal falado. Os que foram censurados ao manifestar outras formas do eterno, do divino, do abençoado. Nós jamais esqueceremos e por isso continuaremos a lutar todos os dias para ser quem somos e para que todos possam ser livres.
você termine isso até o final da tarde. Você tá bonito hoje, né? Tem que ter namorado, senão a gente podia conversar. Tu viu o chefe com a Amanda ali, cara? Pois é, cara. Essa mina nunca faz nada, demora um monte pra fazer as coisas. Mulher, né? Complicado. A gente perdeu pra aquele time lá de longe, mano. Não tem nada a ver aquele time lá. Esse time. Ô, oh, e aí, gatinha? Oh, vem cá. Vem aqui pra gente conversar, pô. Eu estive a ponto de me matar e de morrer por passar humilhação, por passar fome. Eu só tinha tempo para o trabalho na casa da madame. Mas a culpa não é sua, você foi enganado. Tá errado, meu amor. Ligue 100. Olá, hoje vim dar um relato sobre trabalho escravo, serviço forçado. Todos deveriam saber sobre o 4º artigo da Declaração Universal de Direitos Humanos. Nele diz que ninguém pode ser submetido ao trabalho escravo ou serviço forçado. Consegui buscar ajuda porque é um direito ter a vida plena. Você pode também. Não tenha vergonha. Peça ajuda. Busque seus direitos. Exija mudanças e respeito. Ah, e mais uma dica. Nas universidades tem tratamento psicológico gratuito. Busque apoio. Maravilha que está nossa colheita. Irmã, peguei ontem no PDS a escritura do nosso roçado. Eu nunca imaginei que a gente ia ter a nossa própria terra, irmã. Não, não vou fazer isso não. Onde você topar com ela, você mata. Queremos homenagear nossa querida irmã. Eu não vou fugir, não vou abandonar a luta desses agricultores que estão desprotegidos no meio das florestas. Eles têm direito sagrado a viver bem, a ter uma boa vida. Uma terra onde eles possam viver e produzir. Irmã, a senhora está armada? Esta é a minha arma. Thank you.
Música